Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Octet Not Included. E como vocês podem perceber aí na nossa base comemorativa, né? Tá praticamente pronto a parte da decoração, entre aspas, aí de fundo, né? Deu um trabalhão, você pode ver que passaram vários ciclos aí. Eu tô agora no ciclo 750, ainda falta alguns pedaços ainda, que eles não alcançam. Essas partes aqui, eles não alcançam. Ainda falta fechar as lateraizinhas aqui, falta limpar. Mas a parte mais grossa já foi feita. Eu tirei todos aqueles painéis mesmo, tá? Não teve jeito, era muito difícil colocar aqueles painéis para fazer decoração. Aqueles painéis pode usar ele para várias outras funções, mas para fazer decoração é complicadinho, viu? É bem complicado. Se for uma área pequena, um 4x4 aí, né, de boa, né? Com 4 de altura, mas quando passa de 4 de altura já começa a ficar complicado já, porque aí a saída de energia entra em conflito com a saída de energia de algum equipamento, ou a saída lógica entra em conflito. Mas beleza, a parte padrão, né, do mapa praticamente vai ser isso aqui, né, da base, né? Depois a gente só vai colocar mais coisas aqui em volta. Eu quero pegar esse episódio aqui para dar uma modificada na parte dos quartos. Quer dizer, não só isso, né? E mexer um pouquinho com os banheiros também, porque eu já comecei a fazer a parte dos banheiros ali. Eu tenho que fazer a mesma coisa que tem aqui desse lado, né? Só que aqui nos quartos eu quero fazer uma coisa aqui. Tô com uma ideia aqui. Olha o tanto de larva pura que eu tenho. Tudo comida. Deixa eu ver. Eu preciso tirar boa parte dessas camas aqui, que eu fiz um modelinho de quarto. Estruturas aqui, deixa eu remover daqui para cima mais ou menos isso aqui, eu acho. Acho que isso aqui é o suficiente. Vamos acelerar? Acelerar enquanto eles vão desconstruindo ali. Se eles conseguirem desconstruir tudo, que a blueprint ela já está salva já. Então vai ser só colar para a gente não ficar perdendo tempo. Eu vou tirar até aqui, na verdade. E aí, conforme os quartos forem ficando prontos, eu vou alterando. O problema é que eles vão começar a tirar o chão. Pera aí, primeiro tiro os itens, depois tiro o chão. Ih, pera aí, acho que tem coisa. Caramba, vai quebrar coisa aqui que não é pra quebrar. Carrega. Deixa eu ver se quebrou alguma coisa aqui que não devia. Não. Não. Só estrutura, gente. Mas já tava só estrutura. Cabeção. Tirar até aqui, mas vou cancelar esses blocos aqui. Beleza, enquanto eles vão desconstruindo ali. Vamos aqui do banheiro aqui que eu preciso mexer aqui também. Esses chuveiros estão certos, né? Agora esses chuveiros aqui tem que sair. E esses banheiros aqui saem também. Que agora eu vou mudar toda essa estrutura pra cá. Então isso aqui vai sair também. Ó, tem várias paredinhas de fundo que não foram feitas ainda. Ó, tem que botar uma escadinha para finalizar. Aí, beleza. Deixa eu ver lá como é que tá o quarto. Ué, ninguém veio? Estão passeando? Meus cogumelos tá começando a esquentar, né? Podia também mexer nesse episódio com a parte do resfriamento da base. As larvas tudo. Não tem onde pôr ovo mais. Os ovos estão caindo aqui, né, no chão. Então tá certo, então não tem problema. Acho que eu tinha que configurar aqui. Não, tô levando lá pra baixo, né? Na verdade, eu tenho que coletar a carne lá. Ver como é que tá aqui em cima. Tudo funcionando. Ok. O que que tá faltando aqui? Carbono refinado? Como assim, gente? Faz aí. 99 logo, vai. Quero ver faltar. Tem que resfriar isso aqui. Esse cabo aqui eu não passei num lugar bom, mano. Eu posso colocar o resfriador aquático em praticamente qualquer lugar aqui. Tirar esses canos aqui. Tá. É porque essa fumarola aqui também tá. Tô levando pra lá o material o tempo inteiro, né?
Tem várias turbinas aqui que ainda não estão ligadas, que já poderiam estar, mas também o vapor está muito frio, né? Deixa eu copiar esses canos aqui. Copiar esses canos aqui. E colar assim, que aí todas as turbinas já ficam preparadas também. O que falta ali? Deixa eu ver. Falta só saídas, né? Saídinha cara. 400 kg cada uma. E eu fazendo de Wolframito. Tá certo. Tá sobrando, né? Faltou ali atrás. E assim eu coloco todas as turbinas para deletar calor ao mesmo tempo. Elas já estão ligadas no circuito principal. Então tudo que elas produzem de energia é armazenado. E depois para a gente poder, enfim, chegar nessa parte aqui, né? Que ainda não sei exatamente o que eu vou fazer, mas provavelmente aqui eu vou criar topeiras. Nessa área aqui, bem pequena, aqui um espacinho para criar topeiras. Não decidi ainda exatamente como eu vou fazer. Deixa eu copiar isso aqui. Pronto, vamos lá ver como é que tá os quartos. O quê? Vocês estão de sacanagem comigo, né? Quero ver só. Na verdade, acho que eu já deveria tirar todos esses quartos aqui, ó. Vamos lá, vamos reestruturar esse troço. Sobrou cama? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23, 24. Um tá sem cama. Um tá sem cama. Ó, os banheiros também ninguém mexeu. Caramba, os duplicantes estão fazendo o que se eles não estão construindo? Ó, voltei a produzir feijão brocoso. Seria interessante o andaime aqui, né? Que aí com o andaime eu consigo desconstruir e construir a próxima fileira. Que é mais rápido assim. Primeiro constrói os andaimes e depois desconstrói os blocos. Acho que é mais simples. Como aqui já tem estrutura de fundo, então eu não vou me preocupar com a estrutura de fundo que eu fiz do quarto. Estruturas agora, deleta. Só estruturas. Bastante comida, tranquilo. Deixa eu ver como é que tá ficando isso aqui. Essa parte aqui ainda falta terminar aqui, né? Olha o espaço que ainda tem que cobrir aqui. Mas já? Agora desconstrói aqui. Agora a gente consegue trabalhar em cima do andaime tranquilo. Meu filho. Pronto. Aí, deixa eu ver agora se eu acho aqui esse modelo de blueprint de quarto. Para quem quiser, eu vou deixar salvo aí.
na pasta de blueprints. Eu só não lembro como é que eu salvei, se eu salvei de um em um. Cadê o quartinho? Cozinha, cozinha. Tem duas cozinhas? Ah, tem uma sem nada. Tá, entendi. Viveiro de Dreco, viveiro de Mucura. Outro viveiro de Dreco. Peixe, peixe. Petróleo, petróleo. Não sei o que é isso. Não faço a mínima ideia. Petróleo. É esse aqui. Era um só ou era dois? Era um só. Fica aqui assim, ó. Aqui na verdade, como vai ser um em cima do outro? O outro já vai ser aqui. É, não tem porta aqui, né? Sua besta. Vamos lá de novo. Aqui. Dois, quatro. Eu tava pensando em deixar um espaço no meio para colocar a tubulação, mas seria melhor, acho que de dois em dois quartos. É, dois. 4, 6, 8. Morre de fome não, filho. Vai, vai comer. É, o único problema da Blueprint é que ela não cola por cima, né? Se já tiver alguma coisa copiada, ela não. Ela só ignora. Tá, pelo menos aqui eles já conseguem começar já. Deixa só eles comerem, porque eles estão enchendo o saco. Cuidar da temperatura, mas eu quero ver os quartos aqui. Ó, pegou bem aqui em cima aqui do. Depois eu tenho que tirar os andames e colar a blueprint em cima de novo. Aqui embaixo aqui vai os ventiladorzinhos aqui para tirar qualquer gás que não seja oxigênio. Então, tá, vamos lá. É, aqui não era pra ir parede de fundo, né? Eu tinha feito com uma decoração diferente parede de fundo, mas não tem problema. Alguém dormiu no chão. Tem uns pontinhos que os duplicantes não chegaram para conseguir construir. Ou eu tirei o andaime antes. Ó, tá vendo? Tem muita sujeira ainda aqui. A parte mais limpa é aqui, né? Onde eu limpei aqui em cima aqui, mas já quebrei já essa parte, ó. Então já não é mais nem tão limpo assim. Ah, é verdade, eles não atravessam o andaime, se eu não me engano. Nem se tiver a escada. E aí. E aí lascou, né? Que eu vou ter que tirar um por um os andaimes aqui. Posso tirar só a estrutura de fundo, né? É, o andaime não me ajudou muito não aqui. Acabou foi me atrapalhando mesmo, na verdade. Aí. Essa parte aqui de baixo eu vou trocar inteira por bloco de vidro. Tenho muito vidro. Caminha já de do mod, né? Caminha de madeira. Ah, eles descem a escada pelo andaime, sim. Eles não descem quando é bloco. Aí já ficou preso já, né? Deixa eu ver se cabe mais um quarto. Não, não cabe.
Teria que colocar. Nossa, eu não sei não. Acho que eu não vou colocar tubo aqui não. Acho que eu vou meter mais um quarto aqui mesmo. Eita, fiz besteira. Vou tirar esses cidadãos daqui agora. Vou tirar esse bloco aqui, ó. E esse andaime aqui. Eles conseguem, né? O duplicante sempre consegue. Nunca duvide do duplicante. Nunca duvide da incapacidade de um duplicante. Essa é a realidade. Mano, esses andaimes, eles estão me atrapalhando pra caramba. Tira os andaimes. Nesse caso aqui me atrapalharam, porque eles não dá pra colocar blueprint, né? Vai, tá confinado, vai quebrando, mano. Se vira. Tem que quebrar aqui, ó. Lá vai eu ter que fazer de novo as paredes de fundo. Fiz de argila, tá? É um verdinho mais disfarçado. Morrendo de fome. 6. Quem tá morrendo de fome? Não, mano, estruturas. Vai comer, povo. Prioridade 9 aqui de novo. Vai comer. Todo mundo consegue sair agora. O jogo só não pode travar, né? Nossa, o andaime me atrapalhou muito. Achei que ele ia me ajudar a construir. Ele me ajudaria se eu fosse construir manualmente, né? Mas dessa maneira que eu construí aqui, ele não me ajudou em nada. Aqui. E aqui. Vamos lá, deixa eu colar de novo em cima. Aqui. E aqui. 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 E aqui tá dando mais trabalho do que eu imaginava. Agora ele vai colar em cima. O Bart já tá metendo bronca ali. Mas eu acho que os sensores eu já posso configurar, não. Ainda esperar um pouquinho aqui. Dão 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Seria mais uma aqui. Daria mais um desse. Aqui eu acho que já não caberia outro aqui nesse ponto aqui. Mas dois cabem. Depois mais um aqui. Dá bom porque ainda tem bastante espaço aqui em cima. Eu queria fazer quartos mais espaçosos. Que vai dar bom.
Quer dizer, dá bom eu sei que vai porque eu já testei, né? Vamos lá. Trabalhar. Fechar primeiro esses 12. Que depois eu começo a desconstruir. Na verdade, já poderia começar a desconstruir aqui agora, né? Mudar esse ponto aqui, ó. Provavelmente ele vai vir pra cá, ó. Em cada altura. Construir a maior parte das paredes. Nossa, ficou um monte de lixo no chão. Já tava tudo limpinho aqui. Ficou um andaime lá em cima. Entendi, os vasos não vão ser construídos porque eles estão contando como. Ah, não tem madeira. Deixa eu parar aqui. Senão não vai sobrar madeira nunca. Deixa eu desligar aqui os destiladores de etanol por enquanto. Caramba, eu tinha um monte de... Quer dizer, nunca tive um monte de madeira, né? Ó, tá vendo aqui esses vasos aqui? Eles não vão ser construídos, eu acho. Olha lá. Porque eles estão contando como sem fundação. Deixa eu apagar. Tem que apagar tudo. Prioridade 9 aqui, inclusive nas portas, né? Porque os que já foram construídos, beleza. Agora eu tenho que fazer isso aqui outra vez, ó. Colar por cima. Que aí vai ficar valendo todos os. Deu uma dobradinha aqui de. Agora que eu percebi. De tubo de tráfego. Esqueci de colocar só em construção aqui a prioridade. Como sempre, né? Virou meme. Vou trocar aqui, ó. Estrutura de fundo. Ninguém consegue chegar aqui? É, não tá chegando gás aqui, é que tá cheio de germe, né? É. Tem que liberar aqui o. O oxigênio aqui, ó. Aqui em cima tá 2 quilos. E aqui tá 1 quilo. E aqui já é dióxido de carbono aqui embaixo. Aí fica difícil o duplicante dormir, né? Não tem saída aqui, ó. Eu tenho que. Deixa eu só ver onde é que tá a automação para eu saber onde é que eu tenho que colocar aqui o ventilador. É aqui, ó. É embaixo dos sensores o ventilador. Ventiladorzinho de alta pressão. Um aqui. Um aqui. E aí ele puxa tudo que não for oxigênio. O quartinho high-tech. Aí, faltou ainda. Aqui. Ih, mano. Aqui.
Será que vai ficar apontando ali embaixo? Não pensei nisso ali na dobradinha ali embaixo ali, ó. Energia tem de sobra. Isso aqui não vai funcionar o tempo todo, né? Acho que eu não tenho caniço também, hein? É, eu não tenho caniço. Tem que esperar. Eu tô dependendo desse caniço aqui, ó. O que que tem aqui dentro que tá tão quente? Enrolado de cogumelo. Ah, tá. É porque tá saindo direto do forno. Vamos lá, vou plantar aqui. Pode ser broto. Pra já ir deletando os germes. Caso for. Vai, planta aqui, hein? Aqui pode ser broto. Nesses vasos aqui pode ser. Aqui no vaso suspenso também, porque tem muito mais, né? Aí. Ok, vamos energizar isso aqui. De onde é que eu posso puxar aqui um. Eu posso trocar esse aqui pra cá, esse aqui pra cá. Esse aqui deixa aqui. Isso aqui tá gasta 1.200 dali, então dá pra energizar aqui de boa. E esse aqui pode energizar esse aqui tranquilo. E esse aqui energiza aqui, claro. A parede de fundo aqui. Faltando cama, vou ter que trocar as camas por enquanto por cama de plástico, né? Até eu ter o caniço. Aos pouquinhos vai saindo o caniço. Talvez eu deveria plantar, como eu tô puxando agora a água o tempo inteiro, né? Tenho duas fontes de água poluída aqui embaixo. Olha como é que tá aqui embaixo. Nem tinha parado para ver ainda. Como é que tá o outro lado? Vai ficar tudo dessa altura aqui? Essa altura aqui, né? Não, é essa altura aqui, ó. Essa aqui é a altura. Deixa eu medir lá. É, falta ainda. Conforme for derretendo, eles vão construindo aqui, ó. Ó a treta aqui. A treta tá pesada, hein? Olha o tanto de água. Vaporzinho caindo aqui. Tá derretendo ainda essa. Mano, tem muito. Nossa, isso aqui vai ser da hora, viu? Ó, como eu falei, a água gelada que sai daqui, ela acaba misturando com essa outra água que tá aqui. As duas sobem direto lá pra produção de pinheiro. Eu deveria plantar uns caniço. Aqui. Não, aqui não, porque aqui é minha área de resfriamento, né? Tá acontecendo aqui? Temperatura? Pressão. Ixi, a pressão tá baixa aqui. Preciso jogar algum gás aqui. O que que tem aqui em cima? Tem bastante dióxido de carbono. Podia dividir. Nossa, tem 300 kg de dióxido de carbono. É, não, não posso jogar isso aqui não, senão vai. Vamos fazer um ventiladorzinho aqui. Um ventiladorzinho de 2 kg. Esse aqui, ó. Na verdade, é aqui, né? Já tem o fio aqui, não precisa nem se preocupar. Pra ele puxar 2 kg pra cá, pra baixo. E deixar mais pressurizado aqui dentro. Isso aqui.
Isso aqui é as larvas do óleo apanhando, tá? Dos caranguejos. Pra quem não percebeu, a treta, o bicho tá pegando aqui, ó. De vez em quando eles tomam uns tapas aqui, por isso que eles estão machucados. Aí, beleza, vai jogar um dióxido de carbono pra baixo. Vai resolver meu problema. Agora aqui eu tenho que configurar pra oxigênio. Porque eles estão configurados com uma porta não. E toda vez que não for oxigênio, ele vai ligar. Eles não vão construir esses dois vasos aqui. Vocês vão fazendo ali? Ou até que enfim começar aqui, né? Mas tá. Passo de formiga. Vamos, gente. Aqui eu coloquei prioridade baixa mesmo para desconstruir. Mas eu vou ter que trocar essas camas por enquanto por cama de plástico até eu ter. Então tem o material. Aqui eu fiz besteira. Nossa, vai pressurizar 20K aqui. Nada a ver o que eu fiz aqui. Nada a ver o que eu fiz aqui. Não pode ser esse ventilador aqui. Tem que ser o normalzinho. Não, esse último aqui tem que ser o de 20K. O último tem. Os de cima não. Vendo aqui, conforme vai entrando oxigênio, ó, já tem 2 kg aqui dentro, já 2.600. Desmonta aqui, desmonta aqui. Desmonta esse aqui também. Só esse aqui que é o de 20K, porque ele vai levar o que tiver de errado lá para baixo. Eu achei que ia ser mais fácil. Destrói de volta. Vou precisar de plantar caniço. Não vai ter jeito. Porque, mano, vai demorar se eu for esperar que o dali do. Aqui tá certo. Aqui não. Ali tá certo. Vai acabar demorando. Aê, boa. Vamos lá. Infelizmente não tem como espelhar, né? Eu preciso remover. Eu preciso que esse cano. Ixi, agora lascou, né? Eu preciso que esse cano aqui venha pra cá. E entre junto com esse aqui ali no meio, né? Assim. Que é isso? Banheiro.
São só três. Vaso sanitário. Doze total. Seis aqui, seis aqui. Um de espaço. Duas portas. Porta aqui também tem que quebrar. E aqui tem que decorar depois. O mais importante é botar para funcionar esse banheiro. Só que eu não sei como é que eu vou fazer isso aqui. Eu acho que eu vou interligar esses dois aqui. Tirar essa ponte. Tirar isso aqui. Não. Tirar isso aqui agora, hein, mano? O esgoto vai tudo pro meio. Nossa, olha o que eu fiz aqui no meio. Isso ia dar uma zica. Vamos lá, então o esgoto pula. Pula um esgoto aqui. E pula um aqui. Então isso vai ficar assim. Isso vai ficar assim. Isso vai ficar assim. Isso eu vou quebrar. Isso eu vou quebrar aqui. E aqui. E esse aqui, por enquanto, eu vou quebrar aqui. Vixe, Maria. Vai, se vira. Deixa eu ver se ficou certo. Tá certo. Pus pra tirar o teto? Pus pra tirar o teto. Ele já cai aqui no meio, escolhe que banheiro que vai. Desse lado aqui o correto era não ter porta. Pra ele não ficar se movimentando sem necessidade. Acabando meu bloco de ouro. Configurações aplicadas. Ah, sabia que tinha uma coisa errada. Beleza. Vou colocar tudo adiabático. Aqui. Esse aqui tá certo. Não tem problema ser assim. Tá certo? Tá certo. Esse cano aqui, na verdade, ele pode ser assim, ó. Isso aqui não existe. Assim.
Porque esse aqui sai pelo lado de lá, beleza? Acho que é isso. Isso aqui não existe mais. Isso aqui não existe mais também. Caramba, episódio só pra arrumar o banheiro e quarto. E sem decoração, né? Só a parte funcional do banheiro. Beleza, desconectou aqui. Eles vão gastar essa água inteira. Na verdade, eu vou desconectar aqui já. Aqui. Para não ficar gastando água de lá. Porque essa água aqui, ela já vem daqui do meu sistema aqui de filtragem. Que no momento está parado. Aqui, gente, dois canos aqui, ó. Alô, dois canos aqui. Pronto, aí tá resolvido. Aí, beleza. Perfeito, agora eu tenho duas saídas, duas filtragens para o banheiro, que na verdade eu nem precisava do dessalinizador, né? Mas já que tá aí, beleza. E as outras duas genéricas. E eu acho que tá na hora de começar a puxar aquela água lá do núcleo da produção de oxigênio. Alguém confinado aqui faz tempo já. Largaram-se aí, né, Pedro? Eu acho que acabou o bloco de ouro. Ou ninguém consegue chegar aqui. O que que tá acontecendo? Vou mudar aqui pra ferro, vamos ver. Acho que só. É, Pedro, largaram você aí, mano. Ninguém quer te ajudar, não. Pior que tem como chegar lá, não tem? Essa porta tá trancada, não. Não tá. Essa porta não existe. Essa porta não existe. Isso aqui não existe. Isso aqui não existe também. O que mais tem de alerta amarelo aqui que tá piscando? Aí. Chegou o reforço, Pedro. É, já tá. Ok. Fez de bloco de metal já, mano, já dá um arregaço já na decoração. Se fizer o bloco de carpete, então, aí já era. Vamos ver como é que tá isso aqui. Por que que isso aqui tá puxando? Se ele tá desligado. Não, ele não tá desligado, ele tá ligado. Pera aí, tem uma coisa errada. Oxigênio, gente. Não tá contando com oxigênio aqui? Pera aí, se eu entendi, ele tá deixando no vácuo e tá desligando isso e tá puxando. Mas ele não tá mudando a automação. Ih, mano, acho que deu zica aqui, hein? Tecnicamente aqui é oxigênio, mas esse troço aqui, ele continua puxando. Eu vou trocar ele também para a mesma válvula ali de cima. Vamos ver o que acontece. Tecnicamente não era mais para ele estar puxando. Não, mentira, ele não está puxando não. Não está puxando. É só animação só. Não está puxando. Não, não, não desconstrói não. Ok, problemas de temperatura já aqui, né? É. É, próximo episódio vão ter que mexer com a temperatura da base mesmo, não vai ter jeito não. Esse aqui foi mais os quartos mesmo, mostrar os quartos novos, como é que vai ser agora.
E o banheiro lá depois tem que dar uma decorada. Mas mesmo assim, tá dando trabalho isso aqui, viu? Faltou madeira. Bom, vou fazer o seguinte, eu vou finalizar esse episódio por aqui. Demorou um pouco mais do que eu esperava ali nos quartos ali. E aí a gente fica combinado, então, no próximo episódio eu já mexer com a parte do resfriamento. Como eu já mostrei para vocês como é que vai ser os quartos aqui. Aí eu meto bronca nos quartos, decoro ali o banheiro. E aí aos poucos a gente vai finalizando a parte da decoração da base. É, fora da gravação, né? E aí deixa a gravação para mexer com essa. Nossa, tem uma larva que. Ovo Slicksters, o que que ela faz? Comer oxigênio? Ah, não, aí você me lasca, mano. Se eu colocar uma larva que excreta hidrogênio aqui, aí você me lasca. Apesar que eu acho que não, se eu não me engano, se bater hidrogênio. É que eu não tenho água aqui, né? Tá parada a minha produção de hidrogênio, porque eu não tenho água aqui. Mas se eu não me engano, quando começar a produção, esse hidrogênio ele é teleportado para lá. Então só hidrogênio aqui não tem problema. Então não tem problema não. Hidrogênio aqui é tranquilo. Ainda faltam uns lugares aqui, ó. Tá vendo? Tá sem a parede de fundo. Mas o basicão já tá feito, né? O banheiro tá ok também, tudo certo? Já tá. Pleno funcionamento. O que eu poderia fazer aqui para finalizar isso aqui? Falta uma ponte aqui, ó. Eu tinha deixado a ponte feita aqui, mas eles não construíram porque eles não conseguem chegar lá. Para poder tirar o excesso de água. A prioridade é para os banheiros. Então nunca vai faltar água nos banheiros e aí o que sobrar pode vir para esse sistema aqui que é o de produção de oxigênio. Suave. Vamos dar uma olhada como é que tá o núcleo antes de finalizar. É, estabilizou aqui. Talvez que os vulcões lá tenham ficado dormentes. Ocioso e os não, os dois estão ociosos. Não tem ninguém dormente não. Nossa, é muita água, né, mano? Você tá maluco. Deixa eu plantar o caniço antes de finalizar, pra eu não esquecer. Que aí eu já vou ter caniço suficiente já. Acho que eu vou plantar aqui, ó. Não, 38 graus, tá muito, muito quente. Tá começando a esfriar demais aqui a área dos pinheiros. Os pinheiros só vão até 10 graus, não é? 15 graus. Essa água que tá chegando aqui, ela chega misturada. Mas ela tá chegando a 11. Pode ser que eu comece a ter problemas de aquecimento aqui. Então vamos dividir um pouco essa temperatura colocando aqui alguns blocos de metal. Pra gente dar uma rachadinha aqui nessa temperatura. Aí, ó. Porque aqui aquece, né? Que tem bastante coisa quente. Deixa eu ver onde é que eu posso plantar esse caniço. Aqui tá 42 graus, não dá. É. Já dá. Apitou o alarme já de temperatura, né? Tá na hora de. Também ciclo 760, né, mano? A base é tão grande que, tipo, tudo demora muito. Como é que tá aqui? Ó, começou a subir água para lá para produção de oxigênio. E é uma água limpa já, né? Já tá livre de germes essa água. Deveria estar, tá, pelo menos, né? Como é que tá aqui a situação? É, zerada de germes. Essa aqui vai morrer o restante agora. Zerou. E aqui tá zerando agora. Zerou. Então ela já chega lá limpinha, não tem problema.
E eu acho que aquela bolinha de hidrogênio que tava aqui, ela vai entrar. Ah, tá vendo? Aquela que tava aqui já era. Já veio pra cá de novo. Eu não tenho onde plantar o caniço. Não, pelo menos aqui nesse ponto aqui. Eu poderia até plantar aqui. Eu teria que trocar aqui, né? O pinheiro. Trocar dois pinheiros por dois caniço. Porque dois caniço é rapidão, né? Pra fazer. Acho que eu vou trocar. Acho que eu vou trocar dois pinheiros. Tá em prioridade 1 aqui. Tirar esses dois pinheiros e vou colocar dois caniço aqui. Na verdade, eu posso colocar mais caniço aqui, né? Porque já que eu tô tirando dois, posso fazer isso aqui, ó. E aí eu fico com cinco caniço. E aí fica mais fácil de fazer o que falta. 219 sementes de caniço. 572 sementes de alface. Opa, tarefas. Já tá em 9. Mano, é 9. Aí, beleza. Plantar caniço agora e no próximo episódio a gente já vai ter caniço suficiente já tranquilo. Eu não me atentei ao caniço. Esqueci completamente, mas também eu tava sem água poluída, né, pro caniço. Agora eu tenho muita água poluída disponível aqui, vai derretendo. Conforme ele for derretendo, tá vendo? Os duplicantes vão vindo aqui e vão fazendo o assoalho aqui da base, para deixar tudo na mesma altura. Ok, então. Fica assim, então. No próximo episódio a gente mexe com a parte do resfriamento dessa base, que ela acabou passando demais a temperatura aqui. Tem parte que está esquentando além do limite. A gente se vê no próximo episódio. E aí eu vou terminar os quartos, né? Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.